José Garcia, José Garcia! Qual é a tua? Esta ou esta? Esta? A minha é do Amorim. O que tu achas normal? Assim, o que é que achas do 25 de Abril? Interessante, pouco interessante. Olha tu! És grande maluca tu! Obrigado, Lulu! Estão a ver estes quadrados? Sabes contar até quanto? 1, 2, 3. E a seguir do 3 no 4? 1, 4. Ok, bom. 2 no quadrado. 2 no quadrado. Onde é que estão os quadrados? 2 no tapete. Olha, olha, olha. Olha, chega aqui, chega aqui, chega aqui. Chega aqui, rápido. Chega aqui. Olha, prestem atenção, é só estes tapetes agora. Ali já não vão, são estes. 2 no quadrado. 2, é só aqui. É só aqui. Só são 2. O que é que o professor Tiago disse? 2. 2 num tapete. Quantos meninos estão no teu tapete? 4. No teu tapete. Tu tens um tapete. Tens alguém no teu tapete para além de ti? Não. Eu disse 2 minutos no quadrado. 2. Boa.
nimes no tapete? 5! 1, 2, 3, 4. Boa! Boa! E agora com o professor Bruno? Mas o professor Bruno não é menino. É um traidor. O Bruno, eu até vou mostrar a câmara. Este aqui. Estive reconnected by the temp.